Voltamos com o Genérico TV ao vivo, 1h35 e pula rego. Vamos lá, meu querido. Alguém tem que ganhar esses 100 reais hoje. Hoje no passo, se Deus quiser, com você. Alguém vai levar esses 100 reais pra casa hoje. Mas primeiro, vamos desejar feliz aniversário pra emissora? Feliz aniversário, TV Vitoriosa! Todo mundo vai participar? Quem vai ser o primeiro? Então, olha lá, o primeiro. Vem 100 reais, filho. Tá. Faz a prova, se ficar os 15 segundos eu dou 100. Ó, gente, lembrando aqui, ó, se mais de uma pessoa ficar 15 segundos, vai dividir o prêmio. Valendo! 1, tira a mão. 1, 2, 3, 4, tem que movimentar. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vai ser 200 reais agora. A mesma prova? Não, uma prova diferente, uma surpresa do Genérico TV. Agora é o seguinte, gente, por favor.